agora dar uma olhada na Praia da Amorosa, que fica a mais ou menos 8 km de distância do centro da cidade de Viana. Dar uma olhada como é que tá depois da passagem dessa tempestade que teve essa semana, especialmente em alto mar, né? Mas choveu muito na costa também e teve muito vento em algumas regiões. Vamos dar uma passada primeiro na Praia de Rodanho, então, que a gente não conhece, que é próxima à Amorosa, e depois vamos até lá a Praia de Amorosa. Mas o acesso até aqui é assim, ó, é uma estradinha simples de paralelepípedo. E vamos até ali dar uma olhada, depois vamos então até a Praia da Amorosa. Um barulho do mar. Estamos prestes a entrar no inverno, mas hoje, depois de toda a chuvarada que deu dessa tempestade, tá um dia bem bonito. E chegando então, ó, tem uns motorhome, pelo jeito tem estacionamento de motorhome aqui. Autocaravana ali na frente. É, acho que esse camping entra lá pelo outro lado. E tá bem pertinho da praia, ó, aqui tem os passadiços. A Praia de Rodanho fica entre a Praia de Cabedelo, que fica e começa lá nas margens do Rio Lima, lá, próxima à cidade, e a Praia de Amorosa, ela tá mais ou menos no meio. Umas casinhas. Ah, isso é banheiros, ó. Casa de banho masculino e feminino, provavelmente tá desativado, mas bem bonito o modelo. E aqui tem essas árvores de acesso. Praia do Rodanho. Aqui tem um córrego, parece, não sei se é um rio ou o que, ó, chegando já na praia. Que você vai pelo meio do mato. Isso deve ser um rio, Zé. Olha como tá. Bom, choveu muito, né? Que se esperava até que, pelo menos eu aqui ouvi que em Viana do Castelo e o distrito de Braga seria bem forte. E no Porto também. Mas a gente não viu nada mais assim de grave, só realmente, nossa, daqui já dá pra ver o quanto tá agitado as ondas. Aqui, ó, tem esses passadiços que tem nas outras praias também. Isso provavelmente liga, se vai, né, lá longe. E lá na frente, não vai dar pra ver o vídeo, tem, dá pra ver o santuário. Nossa, tá muito agitado. E lá na frente, então, não vai dar pra ver aqui, mas fica a cidade. Ela não tá muito longe de Cabedelo, não. Não tá muito longe de Cabedelo. E os passadiços, ó, isso é muito bonito. Tem, se vão, assim, às vezes emenda uma praia na outra. Tá agitado, ó. A gente não vai entrar aqui nessa areia. Mas só pra dar uma olhada, ó, gente. Então, pra lá é a Praia da Amorosa. Aqui é a Praia do Rodanho. E aqui pra esquerda, em direção ao centro, depois daquela curva lá, é a Praia do Cabedelo. E mais à frente é a cidade, então. E essa região, então, tem esse mato, ó, que é de pinheiro. Em volta de toda a praia, lá em Cabedelo também tem. E lá em direção à Amorosa também. As pessoas dormindo, esse que é o sossego aqui. Tranquilidade. Possivelmente a gente não vai fazer hoje, mas daqui a um tempo a gente quer ver se faz. Essas praias são ligadas por esses passadiços. Porque a gente dá pra ver que lá vai longe. E ali também vai longe. Por cima das dunas. Vamos voltar lá e vamos até a Amorosa. Estamos chegando pertinho já da Praia de Amorosa. Tem um sol muito bonito. Aqui desde o centro até aqui. O acesso é com asfalto, assim, bem, bem bom mesmo. Quase que não tem morro, é plano. Desde a saída da ponte lá do Rio Lima, lá do centro de Viana, são mais ou menos 8 quilômetros. E vamos chegar então numa parte da freguesia de Chafé, que fica aqui a 2 quilômetros, a qual pertence a Praia de Amorosa. Estamos chegando na vila. Bastante esse pessoal que faz o caminho de Compostela, que vem até as praias.
então é a vila de Amorosa, na verdade. Freguesia, faz parte de Chafé, mas é bem grande, ó. Tem bastante prédio e casas também aqui na, mais na, próximo na beira da praia. Olhem só, apesar de estamos no inverno, tem bastante carro. Deu, saiu o sol, todo mundo veio. É um clube? Aqui tem um clube com piscina. Possivelmente é particular. Estamos fazendo a volta para passar na rua que passa na beira da praia. E tem uma igrejinha. Aqui, ó, tem outra lavanderia aqui. Deve aumentar essa população, porque muita gente tem casa aqui, mas não mora aqui, né? O inverno vai embora. A gente vê que tem muitas casas fechadas, ó. Nós vamos dar uma parada pra comer alguma coisa e depois eu vou vir até a beira da praia pra ver como é que estão ali. Se tá agitado o mar. Tem uns cafés e restaurantes aqui na frente. A gente andou caminhando por aqui. Aqui tem bastante. Afinal, deu um dia bonito, ó. Estamos rodeando aqui essa vila que faz parte, então, da freguesia de Chafé, que rodeia a praia, na verdade. Estamos aqui a uns 300, 400 metros da praia. Ai, eu achei que era um bicho, guri. O Zé já botou um short que tá quente. Tá 22 graus, gente. Tá um dia lindo. E vamos então até a beira da praia de Amorosa. Nossa, deu até para tirar o casaco. Lá estamos então, ó, na praia de Amorosa. Tá parecendo verão, gente, depois da tempestade. Prédios e prédios e prédios. Muito prédio, uns mais bonitos, outros. Falei, eu adorei esse amarelo aqui. E entre os prédios sempre tem essas pracinhas, pelo que a gente percebeu. Olha só. E lá é a rua principal de acesso. Ali tem uma parada de autocarro. Quando a gente chegou, a gente viu. Bem bonito esse prédio. Que bonita essa casa, ali, super bem cuidada, com flores. E vamos em direção à praia, então. Vê como é que tá o mar, se tá agitado. Bem bonito aqui essa parte das casinhas. É isso aí, tem uma música tocando lá ao longe. Praia da Amorosa. Que bonita essa rua aqui com essas árvores. E vai até lá. Ó. Rua sem saída. É, ah, Zéias. Agora que eu entendi. Agora que eu entendi, gente. Isso aqui é como se fosse uma avenida, ó. É fechado ali para acesso a carro. E é fechado aqui. E ela vai. Avenida pedonal. É, e ela vai de fora a fora. Só para caminhada, só pedonal mesmo. Que bonita. Um pouquinho, teve muito tempo sem chuva, né? Agora começou a ficar verde de novo a grama. Mas é uma avenida muito bonita entre as casas, ó.
e só a pedonal. Agora que eu percebi que já não passa carro. E lá na frente é uma quadra que é a praia. Eu fiz umas imagens logo após o temporal, que eu tava aqui na beira da praia. Deixei pra fazer hoje o restante das imagens, que o dia tá mais bonito. Mas eu vou colocar as imagens que eu fiz do celular, assim que terminou a tempestade que passou, o quanto estava agitado o mar. Vamos ver se agora tá igual. Essa avenida aqui, ó, se vai. Praia da Amorosa. Aqui os passadiços, que é normal aqui. Todas as praias têm esses acessos de passadiço. Que eu, as três aqui, eu quis dizer, a de Robaldo, que a gente, Robanha, que a gente foi ontem, a de Cabedelo, que a gente já foi também, eu vou fazer um vídeo específico de lá, que tem muita estrutura lá, e essa aqui, Praia da Amorosa. Fica só com as coisas mais raras, se não quiseres dar esse trabalho. Vou fazer umas poucas imagens agora e depois vou colocar as imagens que eu fiz logo após o temporal, que eu vim aqui na pra fazer as imagens, porque eu queria ver como é que estava agitado as ondas, se estava bem mais agitado. Areia branca, fininha. Bem fininha. Praia da Amorosa. Ali é uma contenção de areia. Eu vim sozinha fazer as imagens e agora hoje é domingo, o céu está aqui. E lá na frente hoje dá para ver melhor a cidade. Mas antes de chegar na cidade tem a praia de Robalto, que eu vou colocar as imagens que a gente fez chegando aqui. E a praia de Cabedelo. Aí tem o Rio Lima, a ponte e o centro da cidade. Tá bem calmo hoje. Agora que eu percebi que tem um parque eólico lá. Hã? Agora que eu percebi. Que belo dia! Viana do Castelo, Praia da Amorosa. 8 quilômetros no centro da cidade. Tem muita pedra aqui, ó, gente. Por toda a praia, o exército, ela vem com a força da água, vem pra... Olha, que linda! Não sei se vai aparecer na imagem, mas olha aqui, ó. Ela vem com a água mesmo. Isso aqui tudo é pedrinha, de tudo que é cor. De fora a fora, assim, a gente vê pedra que veio com a água do mar. E a cada ponto tem essas entradas, assim, essas subidas com passadiço que vão lá pra vila, né? Pra avenida principal. Subimos aqui, eu já tinha feito umas imagens desses passadiços ontem. Vamos caminhar um pouco aqui por cima, lá em direção onde eu fiz as imagens nas dunas. E lá então a vila. O Zé já achou um cajado ali pra ele. Eu achei, mas ele já deu outra função pro cajado. Praia da Amorosa hoje. Realmente agitado.
Ah, faz uma postura legal, gente. Levanta. É isso aí, estamos aqui em cima nas dunas. Lá embaixo a praia. Deu um belíssimo dia. Tem muita altura aqui, não dá pra descer por aqui. Não vai aparecer na GoPro. Hoje tá dando pra ver melhor, ontem não dava. Lá tá a cidade, lá na frente. Meia dúzia de gente na praia. E hoje não está agitado as ondas. Definitivamente a tempestade já foi pra longe. E aqui as dunas, então. Ele não aguentou, desceu as dunas aqui correndo e lá tá ele na beira da água. É isso aí, gente. Obrigada por assistir ao vídeo. Deixa um like aí pra ajudar a gente. Se inscreva no canal se não for inscrito. E a partir de agora vai ter alguns vídeos aqui da região, porque a gente se mudou pra Viana do Castelo. E hoje aqui na Praia de Amorosa, conhecendo essa região tão bonita. Valeu, obrigada, até a próxima. Ali vem ele, o teimoso. Isso aqui deve ter o quê? Uns 15 metros, talvez 20 metros, essas dunas. Mas se caiu, eu vou ir. É isso aí, gente.